Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites de reforço aí para PTV, também para PTN, Coruja no dia de hoje, né? Hoje, dia 18, dia do touro, dia do porco e dia do cachorro. É, pelo menos nós já salvamos aí uma centeninha aí no sétimo prêmio aí, 220, né? Mas tá bom, pelo menos já dá para julgar o resto do dia, né? Na esquerda da tela aí, você vai ficar aí com o telefone aí do meu grande amigo Luan, da banca Estrela da Sorte. Aqui em Juiz de Fora aí, ó, deu a 722, deu a 277, eu virei agora pra 227, 772. E repetiu a danadinha da 277, né? É, então eu vou continuar nela, né? 772 do porco, 227 do carneiro, aqui ó, 935 da cobra. Aqui ó, 520 do cachorrão, 912 do burro, 592 do urso, aqui ó, 305, tudo no mesmo horário, tá vendo? Deu 305 aqui, 530 lá no Rio, no Coco. Então ó, eu joguei 503, então ó, 035 da cobra, então 053 do gato. Essa aqui também foi a viradinha de ontem, né? Então 988, né? Parece que ontem deu 8988, né? É. Então 899 da vaca, 085 do tigre. Aqui ó, deu 138 e 183. Então passando aí a 381. E joguei a 318. Deu 317. Daradinha. 963 do leão, também joguei. Virei essa aqui, ó. 963 do 964. Só trave, essa aqui deu para salvar. 360 do jacaré, 475 do pavão, 946 do elefante. Então, ó, ó lá, 369, 639, 963 do leão, 371 do porco, 227 do carneiro, né? E 772 do porco, e 655 do gato, ou então 566. O jacaré, ó, caiu uma panela aí, ó. Então, ó, de acordo aí com os resultados, eu vou de 70 do porco, 98 da vaca, 07 da águia, 81 do touro e 80 do peru. Que, ó, afinal de contas, hoje é sexta-feira, né? Então, vamos ver se vai vir. Já deu um bicho de pena aí, que é o avestruz, né? Vamos ver, ó. Porco, vaca, águia, touro e o peru. E essas daí são as centenas. Tá aí, ó. Opa! Tá aí alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E nas milhão, ó. 6670 do porco, 0198 aí da vaca, 0381 do touro, 8807 aí da águia, 6880 do piruzão. Beleza? Então tá aí os palpites de reforço então aí para as próximas loterias, ó. Cachorrinho novo latino. Forte abraço a todos aí e boa sorte!